Estreia no Regional da LAC Adulto 2022. O elenco do Içara hoje: 1 Passarela, 12 Nicolas, 2 Padoim, 3 Vini Hell, 4 Chapa, 5 Picolé, 6 Belo, 9 Chu, 10 Vitor, 15 Eric, 17 Debrida, 20 Pedro, 21 Joãozinho e 22 Lucas. Técnico Chico Show. Falou, rapaziada, boa sorte pra vocês aí, rapaziada. Bora, bora, chefe. Bora, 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 bora. Vou pegar, hein. Vamos. Bom público presente no ginásio, hein? Primeiro jogo do Regional da LAC. Içara Futsal Adulto. Que saudade disso aqui, rapaziada. Betinho, um abraço, Beto. Botei na mídia, hein? Vamos lá, João! Cordialidades antes do jogo, né, rapaziada? Meus queridos, Fernando e Fernanda, boa sorte aí pra vocês. Dois lados da quadra, dois bolas. Para futsal, está jogando com Passarela, Belo, Chapa, Picolé e Joãozinho.
Regional da LAC Adulto, abertura do campeonato aqui na cidade de Sara. Vou falar para vocês, é uma adrenalina que me faz reviver os grandes times do nosso passado aqui em Sara, hein? Cooperativa, Esplanada, Jotran, Barracão, Taquaritinga, Toque Jovem, Casa do Rock. E Sara Futsal, tá aqui o time, rapaziada. Já do laço. Vou levar um caminho na ração, depois eu vou lá no lado da rádio, não tomou. Regional da LAC, abertura, belíssimo público presente aqui no ginásio de Sara. Data largada para o Regional Adulto da LAC 2022. E Sara e FME Criciúma. Clássico entre cidades. Bora! Começou a pelejar! Saída por cima de Criciúma. Boa! Boa, Joãozinho! Joãozinho já pela primeira vez. Passarela. Belo, Joãozinho. Belo. Chapa. Induissar ainda. Começou bom, rapaziada. O jogo começou bom. Belo! 1 para Isara, 0 para Criciúma. Belo, belo gol! Começou Isara com 1-0. Belo tem história, o Belo tem passado, o Belo já é jogador de Liga Nacional. Esse Belo tem história. Isara 1, Criciúma 0. Joãozinho, camisa 21 ali, o Joãozinho também tem história, hein? Tava em Dubai, foi campeão nacional lá em Dubai, tem história também. Volta daqui a 2 a 3 meses, tá voltando também lá pra Arábia. Picolé. Belo com a bola. Quase. Pensei que tinha sido gol, hein? Mas não foi, tá bom. Na arbitragem a gente tem Fernando Romeu e Fernanda Esteves. Boa, Belo! Boa, Belo! Sara 1, Criciúma 0.
Jogo iniciando agora. Escanteio para o time de Criciúma. Passarela. Grande goleiro Passarela. É no campo, é nas quadras. É um monstro esse guri. Bora. Vamos, Chapa. Jogo bom, jogo bom, jogo bom, rapaziada. Chapa. Nicolé. Belo. Vai bem, Chapa. Belo com a bola. Joãozinho. Bom, Joãozinho. Lateral. Um para a Isara Futsal, 0 para a equipe de Criciúma. Chapa, Passarela, falta, hein? Jogada de falta. Chapa, Belo, Picolé e Joãozinho. E Passarela no gol. A equipe do Isara. Diz assim que o Picolé agora levou uma bolada no ombro. Tudo certo, vamos pro jogo. Goleiro. Jogo pegadinho, rapaziada. Jogo pegadaço. No combate lá, camisa 8 de Criciúma, Guto. Quase. A 0 e Sara. Primeiro tempo do jogo. Cinco minutos de jogo decorridos. Agora com dificuldade para sair a bola. É. Saída rápida do time de Sara. Boa, Chapa, boa, Chapa, boa, Chapa. Vamos, vamos, atento, atento. Bora, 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 tira, tira, tira. O jogo é rápido. Camisa 7 do Criciúma ali pra mim. Camisa 7.
Giovanni, o camisa 7 do Criciúma ganha. Movimentando o placar no Ergino Nanuário Borges. 2 e Sara. 0 Criciúma. Sai Joãozinho e entra Vitor, camisa 10 agora. 2 e Sara. Chega, chega. Segundo, segundo. Arruma a vitória, arruma a vitória. Boa bola, passarela! Camisa 6 aqui em cima agora deu um giro. Camisa 11 agora na cana. Não conseguiu o objetivo do gol. Passarela. Vou passar. Belo. Chapa. Picolé. Chapa. Picolé. Belo. Esse time da Sara é muito bom, hein? Três belíssimos jogadores aqui no time de Sara na parte de trás aqui. Mais o Vitão, né? A juventude do Vitão aí, ó. Camisa 10. É responsa. Chega! Vitor, tira fundo, Vitão. Tira fundo, Vitor. Não tem ninguém fundo, Vitor! Boa, Vitor! Que pancada agora do Vitão! Camisa 2, Riquelme ali. Não gostou muito da falta, não, hein? Fernanda controlando o jogo. Por enquanto, a arbitragem perfeita, tanto do Fernando como da Fernanda, né? Chapa jogou a bola em cima do adversário, lateral para o time de Sara. Jogadores da equipe do Criciúma, Riquelme. Hoje deixa, não deu. Riquelme novamente. Camisa 5, Etienne. Riquelme, Etienne. Camisa 11, Nathan. Pra fora. Vai dentro, meu. Balança na frente, Vitão. Vai, gol. Isso agora foi a gol. Deu lá. Aí,
8 minutos decorrido de jogo. 2 Sara, 0 Criciúma. Sara mandando bem na partida por enquanto, hein? Jogando muito, pessoal, aqui de trás. Picolé, Chapa, Belo. O trio aqui tá. Tá nos trinques. Corregou agora o camisa 6, Belo. Riquelme com a bola. Falta em cima do Riquelme. Falta em cima do Riquelme e amarelo. Sara, 0 Criciúma. Partida. Fechou, rapaziada, primeiro tempo. Por enquanto, 2 de Sara, 0 FME de Criciúma. Lembrando que FME de Criciúma, a maioria da gurizada, tudo sub-20 aí. A gurizada aí que estourou joguinhos, joga um sub-20 aí do estadual. Belíssima equipe também de Criciúma. Passarela, que defesa, hein? Boa, Passarela!